Parabéns a toda a equipe da Forever Live, envolvida em causas que pertencem a todos, não somente a um grupo de pessoas. Então, o dia da limpeza, um dia importante para ser lembrado. E um beijo especial para minha mãe e para o Duda, minha mãe Gorete. Um beijo grande e vocês são grandes empreendedores. Parabéns. Hora de falar do restaurante Aropas, que serve durante a semana pratos variados com o melhor da cozinha nacional, internacional e regional. E aos sábados tem um buffet especialíssimo que você precisa experimentar. E a localização é muito prática e fácil, fica no centro da cidade. O restaurante Aropas é o lugar onde você almoça bem. E almoçar bem faz parte do seu dia, é muito importante. Restaurante Aropas é dica certa da equipe do Acrescer Amazônia S.A., que adora a comidinha do Aropas, e é dica para você.